Olá, eu sou Ana Luísa, eu tenho 46 anos, sou engenheira civil e moro no Rio de Janeiro. E atualmente eu estou fazendo aula de francês no curso de idiomas da professora Renata Valim. Salut. Je m'appelle Ana Luisa. Je suis ingénieure. J'habite à Rio de Janeiro. Et j'ai étudié les cours de français de Renata Vallée. Apesar da minha mãe ser professora de francês, eu nunca aprendi. Em determinado momento eu quis muito aprender, mas eu não tinha tempo por conta de faculdade, de estágio. E aí a minha mãe até falou: não, a gente tenta fazer uma aula toda terça e quinta, mas eu não conseguia, porque sempre tinha um imprevisto, o santo de casa não faz milagre. E aí eu fazia por minha conta, comprava livros em livrarias, livros de francês, aprenda francês em 15 minutos, outros livros didáticos, para ir tentando aprender, mas nunca passei de um certo limite. E fluência zero também. Je suis très timide pour parler, mais aujourd'hui, je peux mieux comprendre le contenu de vidéos, de films en français. Donc, pour moi, c'est magnifique. Recentemente eu entrei num grupo de WhatsApp de pessoas apaixonadas pela França, por Paris e pelo idioma francês, e foi através desse grupo que eu conheci a professora Renata Valim. Comecei a fazer as aulas e aí vi que era possível, assim, que tudo mudou, porque, em primeiro lugar, não é um curso convencional. C'est superbe. Surtout, les cours m'ont fait prendre l'habitude d'étudier tous les jours. É um curso com uma plataforma, né? Um portal onde ela disponibiliza um conteúdo que, diga-se de passagem, é um conteúdo bastante atrativo, não é um conteúdo também convencional. São trechos de filmes, seriados, músicas, livros. Então é uma coisa assim que já nos atrai, com um áudio original em francês, que é bem desafiador, mas ao mesmo tempo é uma coisa que faz com que a gente treine o ouvido. Alors, je suis très contente parce que j'ai déjà fait un grand pas. Então eu estou muito satisfeita nesses 2 meses que eu estou fazendo o curso. Para mim, assim, foi uma coisa, um avanço sensacional. Me sinto bastante feliz. Acho que a minha mãe não está mais aqui comigo. Onde ela estiver, ela deve estar muito orgulhosa de mim, porque eu estou conseguindo realmente falar com mais fluência, ter contato com o idioma francês. E eu acho que dessa vez eu vou de fato conseguir deslanchar. Essa é a minha experiência do curso de francês que eu fiz da professora Renata. Eu realmente adorei o curso porque eu desenvolvi o hábito do estudo diário e através do método dela eu consegui realmente obter êxito nos estudos, no meu aprendizado. E é isso, essa é a minha experiência. Fui me surpreendendo de como eu estava conseguindo e de como aquilo tudo era maravilhoso, e agradecendo muito a Deus por estar vivendo tudo isso. Porque com isso eu comecei a buscar conteúdos de francês, comecei a ver a série, o seriado extra, e comecei a descobrir outros sites legais no YouTube. E comecei a ver e ficar mais empolgada, porque algumas coisas eu estava entendendo. Eu falei: nossa, não acredito nisso, sabe? E vendo palavras que estavam no conteúdo que a gente tinha aprendido, ouvindo elas, falando: olha aí, foi muito legal. Então, eu quero muito agradecer a Deus por ter conseguido cumprir essa meta. Eu quero muito agradecer a Renata. Ela fala que nós é que somos os heróis disso tudo, mas para mim ela é uma heroína, ela é uma pessoa que eu admiro, ela é uma pessoa que eu tenho assim como um ser diferente dos demais, assim, uma coisa assim que não existe, né? A forma como ela propôs, a proposta dela, o jeito dela, a docilidade, a disponibilidade, é tudo tão maravilhoso, é tudo tão diferente desse mundo, às vezes tão amargo e tão individualista que a gente vive, que eu falei: não. E eu dedico isso também à minha mãe. Amanhã seria aniversário dela. Ela era professora de francês. Eu tenho certeza que eu conversei muito com ela nesses momentos aí de estudo. Enfim, eu quero muito agradecer. Essa menina transforma vidas. Ela faz coisas assim que eu acho que ela não tem noção.
né? E a minha foi transformada, e eu agradeço muito, fico muito emocionada por ter conseguido isso. Isso para mim tem um valor absurdo, que eu não consigo traduzir em palavras.